Simbora, que o primeiro ponto é esse. Daniel Donato, ao vivo. Vem assim, ó. Primeiro ponto, nós dois sabemos não dá certo. Estou pronto e já conto com ponto final. Quer saber? Não sei me expressar direito, mas do meu jeito errado resolvi dizer: tenha pressa, não espera. Melhor achar alguém que lhe faça feliz. Era isso, eu vou nessa. Siga o seu caminho, eu vou seguir o meu. E quando alguém tocar na mão no seu cabelo, olhando nos teus olhos e tentar roubar um beijo, não pense em mim, não lembre de mim. Ou se permita amar outra pessoa. Ou se alguém tentar segurar sua mão, ou se bater mais forte o seu coração. Olha, não pense em mim, não lembre de mim. Ou se permita amar outra pessoa. Eita, menino, sucesso. Mais uma assim, ó. Sentimento, Daniel Donato. Quero sentir de novo o calor do teu corpo colado no meu. Aquele beijo safado que o dia me deu. Tô com saudade até do cheiro daquele perfume que você usava. Não te cama, não te wanju, ficou impregnado dentro da minha casa. Mas o que eu posso fazer se ela não quer mais me ver? Eu vou beber pra não chorar, e se eu chorar bebendo, alguém avisa ela que eu estou sofrendo. Sofrendo por amar alguém que já botou outro no meu lugar. Eu vou beber pra não chorar, e se eu chorar bebendo, alguém avisa ela que eu estou sofrendo. Sofrendo por amar alguém que já botou outro no meu lugar. Sucesso! Bora para o fim! Agora foi! Isso é fit! E mais uma assim! Do que adianta brigar, Pablo, se não tem mais jeito? Vem assim! Do que adianta brigar se a gente não se entende? Eu te explico, mas você não me compreende. Não me olha assim, não toca em mim. O nosso amor acabou e é para sempre. Meu coração não é tapete pra você pisar.